Inscreva-se no nosso canal, para não perder nossos vídeos, e ative as notificações clicando no sininho, e se possível clique em gostei. Obrigado. Uma foto em família do ator Bruno Gagliasso chamou a atenção dos fãs. Na imagem, ele aparece ao lado do irmão, Tiago Gagliasso, e de Gabriel, seu sobrinho. Gagliassos. Um mini-Gagli. Um quase-Gagli, e um Gagli-chefe. Escreveu o Tiago na legenda do registro publicado no Instagram. Nos comentários, os fãs destacaram a semelhança do trio. Não dá para não dizer que são da mesma família. Muito parecidos, escreveu uma. gatos, Brincou mais uma. Que essa genética continue, pediu outra. Gagliassos. Um mini gagli. Um quase gagli. E um Gaglichef Registere de Signa 1 um Quase Uma publicação compartilhada por Tiago Gagliaço Ferreira, At Gagliaço, em 17 de abril de 2018 às 1h43 pdt.